ficar bonita. A gente quer ser feliz. Mulher quer ter o seu espaço. Olá, está no ar o Espaço Feminino. Sou Tereza Gomes e você está na Rede Boas Novas, 24 horas, transmitindo Jesus. Um grande abraço a você que está nos assistindo aí nos nossos canais digitais. E um grande... Espera aí, você que assiste no analógico, segura aí que a Boas Novas já vai digitalizar aí onde você está. E se Deus quiser, nós vamos ter uma programação de mais qualidade ainda. Mas para isso, a gente precisa de você que está em casa aí nos ajudar, semear e acreditar nesse projeto de televisão. Cada transmissor digital custa em média um milhão e meio de reais. Isso é muito dinheiro. E digitalizar no Brasil inteiro não é fácil. Passando a fase dos transmissores, a gente tem que digitalizar todos os equipamentos. Então o desafio aí, como você pode notar, é muito maior do que nós e vamos convocar você, Exército, vocês que assistem Boas Novas, você que faz a Boas Novas ser o que é. Semeie em terra fértil. O nosso contato é código 21 2112 6300. Hoje nós vamos falar sobre convulsão infantil, um tema muito quente, muito interessante, que eu já estou cheia de dúvidas. E para conversar aqui comigo, eu tenho a Érica Conte, que é neuropediatra, é isso? Isso. Seja muito bem-vinda. Tudo bom? Boa tarde. É um tema muito interessante, né? É um tema muito prevalente, na verdade, cerca de 2 a 4% das crianças menores de 5 anos podem apresentar convulsão durante febre, né? E é uma das coisas que mais aparecem na emergência e causam muito temor nas famílias, né? É muita criança. Uhum, muito. Também, para conversar aqui com a gente, José Vinícius Martins, que também é neuropediatra, muito bem-vindo. Obrigado, obrigado pelo convite, boa tarde. Como a doutora Érica falou, realmente é um tema que principalmente assusta muito os parentes, os pais, pelo que a criança apresenta, né? Ainda há uma falta de esclarecimento da população sobre o tema e pela prevalência, porque volta e meia aparece nos nossos consultórios isso, e principalmente na grande emergência. Bem, eu acho que antes da gente conversar, a gente tem que entender. Então vamos lá, o que é essa convulsão infantil? Na verdade, a criança de 3 meses a 5 anos, 6 anos de idade, ela está ainda com o cérebro em transformação, né? Está amadurecendo o cérebro. Então, o que se acredita é que isso, associado ao aumento de temperatura, faz com que se desencadeiem essas crises convulsivas durante o episódio de febre, né? E o que acontece na criança, né? É que essas descargas descoordenadas dentro do cérebro dela causa aquele episódio de convulsão, geralmente clássico mesmo, que a gente chama de tônico-clônica generalizada, que são os membros se movendo de forma brusca, né? Pode ter o roxinho na face, que é a cianose, a saliva aumentar, a quantidade de produção, e a criança desmaiar, né? Isso dura geralmente cerca de 5 minutos a 15 minutos. E a forma que a gente tem de abordar mesmo é tratar o aumento da temperatura, né? Tratar a febre ali. E, logicamente, na hora que se desencadeou a convulsão, levar na emergência mais próxima, né? Esse negócio de convulsão infantil, ela já abordou logo a febril. Essa é a mais comum, a única que dá? Como é que funciona? Não, nós temos vários tipos de convulsão. Desculpa. Como foi dito, o cérebro da criança, na verdade o cérebro em si, independente de ser de criança ou de adulto, nada mais é do que uma fiação passando de um lado para o outro dentro da cabeça. As informações estão correndo ali e essa fiação são os nossos neurônios, né? Por algum motivo, ainda não sabe porquê, mas basicamente o que acontece lá dentro são curto-circuitos. Acontece um curto-circuito, uma descarga elétrica anormal é gerada e aquilo vai ser expresso no corpo,
através de contração muscular involuntária. Como no cérebro a gente tem várias regiões diferentes, uma responsável pela motricidade, por mover o corpo, o braço, a perna, outra responsável por sentir as sensações, outra pela visão. Então, qualquer região dessas pode ser apresentar convulsão. É porque a mais comum acaba sendo realmente essa motora com manifestação completamente voluntário, o paciente não consegue coordenar isso, não consegue parar por conta própria e na maioria das vezes perde a consciência também por conta de um curto-circuito que acontece dentro da cabeça. Então, assim, a mais comum na faixa etária infantil é a convulsão por febre, como a doutora Érica disse, compreendendo essa faixa etária, de 3 meses de idade até mais ou menos aos 4, 5 anos. Então, basicamente, mas tem outros tipos também que podem acometer, principalmente as crianças, porque é um cérebro ainda em formação. Essa fiação, esses neurônios, ainda não estão completamente encapados. Então, a chance de ter uma crise convulsiva é muito grande, basicamente por isso. A partir da adolescência, principalmente, todos os filhos já vão estar encapados, então a chance de ter um curto-circuito é muito pequena. Entendi. Eu achei interessante que todas as vezes vocês falaram, delimitaram dos 3 meses aos 4, 5, 6 anos. Depois disso, desaparece, acaba? Como é que funciona? O que a gente costuma ver é uma redução bem grande da quantidade de episódios quando a gente fala de convulsão febril mesmo, né? Quando eu falei, eu me referi realmente a febril. Certo. As convulsões outras, de todos esses outros tipos que o Dr. José Vinícius estava explicando, aí quando a criança tem tendência a ter, ela aí já muda a faixa etária, já pode ser até para o resto da vida, né? Ou seja, uma convulsão que anteriormente pode ter sido diagnosticada como febril, se continuar depois dessa faixa etária, deve se investigar. Com certeza. Sim, mais a fundo. Legal, Sim. O papo está muito bom, o programa vai ser quente, mas a gente tem que chamar um break. Bebe uma água, vai no banheiro, mas volta, que hoje nós vamos falar ainda muito mais sobre convulsão infantil. Segura aí.
essa voz abençoada que você ouviu aí é da Tatiane Henrique. Ela cantou a música Além dos Limites, é isso? Sim. Hoje nós estamos conversando sobre convulsão infantil, febril também. Se você quiser, está convidada para juntar-se a nós no bate-papo. Enquanto ela senta, eu gostaria de chamar você que está em casa para participar do Espaço Feminino. Continuar fazendo ele. O que é esse programa variado, com temas interessantes, culinária, artesanato? Você que manda aqui. Os nossos contatos estão todos aparecendo aí na tela. O nosso WhatsApp, código 21 98151 0069. O nosso e-mail é espaçofeminino@boasnovas.tv. Site www.boasnovas.tv. E telefone para contato, código 21 2112 6222. Nós estamos no YouTube. Esse Espaço Feminino daqui a pouco vai estar lá. Os outros todos que você já assistiu estão lá. Todos os outros programas da grade da Boas Novas estão lá. youtube.com/boasnovasoficial, Facebook, Instagram, enfim, não tem desculpa para não assistir, para não participar. Entra, curte, comenta, se inscreve, enfim, você manda aqui no Espaço Feminino e na Rede Boas Novas. E voltando ao nosso papo, a gente viu aí alguns... O que é, como é que funciona, mas existe algum tipo de sintoma, algum sinal de alerta para a gente? Ou não, é uma coisa que assusta mesmo, pega de surpresa? É, na maioria das vezes a convulsão vai começar do nada, né? Principalmente na criança. Que maravilha! É. Porque, como eu disse, assim, o cérebro da criança ainda é imaturo e predisposto a ter crise convulsiva. É, então, dificilmente vai dar um sinal para a gente. Só depois que realmente tiver a primeira crise que a gente começa a ficar mais atento, porque tem outros tipos de crise. Além da convulsão febril, nós temos, por exemplo, na própria infância, a epilepsia de ausência, que é muito comum também na faixa etária, mas que a criança não chega a desmaiar, não tem aquela manifestação tão acentuada. A criança basicamente só desliga, está fazendo alguma coisa, do nada a consciência é como se sumisse, mas ela não desmaia, e também é uma convulsão. Então, a gente começa a ficar atento a alguns sinais, mas basicamente após o acontecimento deles mesmo. E aí? Porque eu, se chegasse em casa e a filha desligasse na minha frente, eu entrava em desespero. O ideal é no primeiro episódio, né? Se for essa generalizada, né, que é a que tem maior risco de vida, logicamente levar na emergência, acho que isso é até intuitivo, né, mas é até interessante, eu acho, colocar aqui os cuidados que a gente tem que ter no momento da crise. Legal, né? Legal. O que a gente recomenda é que a gente coloque a criança numa superfície lisa, longe de qualquer objeto pontudo. Se a criança cai aqui, por exemplo, empurra a mesa ou coloca ela ali mais para o cantinho, onde ela não vai se machucar, porque ela se debate. Então, se tiver alguma coisa pontuda do lado, ela pode se machucar. Geralmente, colocar a criança de lado, porque como ela pode aumentar a quantidade de saliva, engajar, essa, né, saliva pode cair no pulmãozinho ou ela pode se engasgar-se. Então, a gente coloca a criança de lado. E o ideal é que você fique esperando a crise passar mesmo, junto à criança, ou já ir providenciando, chamar uma ambulância ou pegar o carro para ir numa emergência. Não se recomenda que se coloque nada na boca. A tendência é a gente fazer mesmo, forçar, a criança força essa musculatura da mastigação, e é uma das musculaturas mais fortes do nosso corpo. Então, você pode machucar o seu dedo, você não vai parar a crise. A criança, quando ela enrola a língua, ela não tem nada que você vai fazer que vai impedir que ela tenha algum problema. Essa saliva, o problema maior é a saliva cair no pulmão. Se você coloca ela de lado, você previne isso. Então, é basicamente isso, assim, que segurar se recomenda. Segurar a criança, tentar impedir os movimentos involuntários. Não há necessidade. O que desencadeia é dentro do cérebro. Então, não tem nada que você possa fazer que vá parar a convulsão. Ou vai ser um medicamento que vai ser administrado no hospital, ou ela vai parar por si só, sozinha. E a gente recomenda também que a pessoa mais tranquila da casa esteja perto da criança, porque ela acorda, ela não lembra de nada, ela não sabe que isso aconteceu. E geralmente está todo mundo desesperado e, lógico, é difícil a gente controlar esses sentimentos da gente, né? Mas que a pessoa mais tranquila esteja pertinho, quando ela acordar, oi filha, papai está aqui, mamãe está aqui, vai ficar tudo bem.
né? Já definitivo. Que a criança não sabe, como então explicar para ela que ela tem que ir no médico, tem que acordar numa emergência? Ou, acordei, mamãe, estou sentindo bem, não foi nada. Mesmo assim, tem que levar uma criança dessa para o hospital, porque, enfim, tem que levar, né? Sim. É o mais adequado, né? Até para investigar o que causou essa convulsão. A gente, às vezes, tem também, né, quadros infecciosos. Uma meningite pode dar também convulsão, um primeiro episódio de convulsão, né? Então, o ideal é que vá numa emergência, sim, para pesquisar o que causou esse primeiro episódio da vida da criança. E aí, nenhuma criança gosta de ir a médico, nenhuma criança gosta de ir ao hospital. É falar, filho, você tá dodói, vambora. A gente tem que descobrir o que que houve. É, o que eu achei interessante você falar sobre essa meningite e tal, só porque a criança teve uma convulsão e estava com uma febre, não quer dizer que é convulsão febril. Sim, não necessariamente. E eu acho que a gente tem que ser, então, já que a gente está aqui com o intuito de informar, ser claro para os pais que estão em casa, que riscos, então, uma convulsão dessa pode gerar na criança para realmente o pai e a mãe entender a importância que tem de levar a criança para investigar. Sim, primeiramente a gente tem que, uma vez a criança tendo a convulsão, principalmente a primeira vez, será levada para o hospital, isso qualquer independente do porquê, para fazer justamente a investigação do porquê que ela teve aquela convulsão. Os médicos, a equipe vai conseguir, através da história, através da faixa etária, porque, assim, a criança que tem uma convulsão febril, ela, por que que ela está tendo febre? Vai ser investigado o porquê da febre, se é um resfriado, se é uma gripe, se é uma sinusite ou se é uma meningite. Cada doença dessa dá uns sinais específicos, mas a equipe de saúde que vai conseguir identificar cada um o porquê daquilo ali está acontecendo. Caso haja necessidade, outros exames mais aperfeiçoados serão feitos, mas principalmente após a primeira crise, é bom sempre levar para o hospital. As outras crises, caso ocorram, o diagnóstico basicamente já vai estar feito ou será feito, e o acompanhamento será regular, basicamente. Quando essa criança tem a convulsão, normalmente é seguida por um desmaio, né? A gente deixa, a gente acorda, como faz... É mais o tipo da coisa que tô em casa, aconteceu com meu filho, como proceder, né? Lógico. A gente já aprendeu que tem que deixar, não tá debatendo, põe num lugar tranquilo, mas apagou, e aí? Isso é muito comum, todo mundo pergunta, pode deixar ela dormir? Na verdade, foi uma descarga elétrica muito forte no cérebro da criança, né? E o comum é isso mesmo, esse que a gente chama de período pós-ictal, que é isso, dá um sono depois da convulsão. Deixa ela dormir, não tem... Não joga água, não chacoalha, não acorda. Esse, inclusive, é um dos sinais que realmente foi uma convulsão, porque a gente tem os diagnósticos diferenciais de convulsão, mas quando a criança tem uma convulsão mesmo, com essa descarga elétrica do cérebro sendo a responsável, geralmente a criança, até a criança se recuperar, isso demora, a criança fica sonolenta no período pós-ictal. Então, esse realmente é um dos sinais que isso foi uma crise convulsiva. Se o meu filho, eu estou fazendo pergunta, se eu fosse uma mãe de uma criança com convulsão, se meu filho teve uma convulsão, quer dizer necessariamente que meu filho tem algum tipo de patologia, doença, enfim? Então, na verdade, bom, convulsão febril, quando a gente sabe que foi febril mesmo, faixa etária, as características da convulsão e tal, pode ser que ela se repita, mas não necessariamente uma doença neurológica, né? Vai cessar ali, a partir dos 6 anos, vai parar de acontecer, não vai acontecer mais. Agora, quando é uma convulsão por outro motivo, que aí tem várias outras coisas. Tem a convulsão que é sintomática, que na verdade ela vem que é um sintoma de alguma doença. Pode ser um tumor. Tumor dá convulsão, tumor intracerebral pode dar convulsão, pode ser meningite pode dar convulsão, encefalite. Então, tem várias doenças que podem dar como sintoma convulsão. Assim como a gente sabe também que se a criança teve 2 convulsões sem febre e sem associação a nenhum outro sintoma, a gente chama de epilepsia. Então, a convulsão pode vir só pela febre, a convulsão pode ser um sintoma de várias outras doenças,
assim como ela pode caracterizar uma epilepsia. E a gente só vai conseguir definir que é epilepsia mesmo depois do segundo episódio sem febre, né? Então, é por isso que na primeira vez é bom que vá ao médico para poder investigar se é um sintoma, se é febril, se ela... É a primeira apresentação da epilepsia. Muito complexo, gente. Pelo amor de Deus. Quer falar? Não. Ah, tá. Vamos lá. Existe tratamento? Como trata? O que que faz? Então, assim, falando em convulsão febril inicialmente, o tratamento acaba sendo identificar o porquê que teve a convulsão e o porquê da febre. Porque dificilmente isso vai recorrer. Só basicamente 1/3 das crianças vão ter nova convulsão febril. E como a criança está crescendo e o cérebro amadurecendo, a chance disso recorrer é muito pequeno. Então, o tratamento inicial é identificar o porquê da febre. Caso seja um sintoma recorrente, essa convulsão, principalmente a febril, a gente tem algumas maneiras de evitar que isso aconteça. Tá? Primeiro de tudo, percebeu que a criança está com febre, medicar para a febre em si. E caso haja necessidade, a gente começa remédio para justamente evitar a crise, mas aí são anticonvulsivantes, remédios para evitar realmente as crises convulsivas. É diferente do quadro de epilepsia, né? A criança está tendo convulsão recorrente, mas sem uma causa identificável aparente. Nesse caso, a gente tem que começar remédio anticonvulsivante, porque senão a criança vai ficar tendo convulsão repetidas vezes. Isso pode afetar ela? Pode afetar. Quando a gente tem a convulsão, né, é uma desconexão dos neurônios, é um desarranjo do ritmo cerebral. Então, a gente para de... A gente tem um prejuízo no desenvolvimento, no aprendizado, enfim. E essas convulsões generalizadas, elas também têm risco fatal, né? Eu imagino que, de um jeito bem prático para a mãe que está em casa, quando você desliga um computador tomada, ele para de funcionar, é praticamente o que acontece, né? Sim. Isso. Exatamente. Se você estava com um arquivo aberto e não salvou, não vai voltar puxando o computador da tomada. Então, eu acredito que seja um jeito bem prático aí de quem está em casa entender mais ou menos como funciona. Ou estou falando besteira? Não, é isso mesmo. Legal. Existe algum fator genético nisso ou não? Não necessariamente qualquer criança pode... Na verdade, a febril, ela tem um fator hereditário importante, né? Quando a gente tem história familiar de convulsão febril, a gente sabe que a criança tem risco de ter convulsão febril. E relacionando agora as outras epilepsias, na verdade, também é a mesma coisa. Quando tem história familiar, a chance de você ter epilepsia também nos seus filhos é grande. Tem adultos que tiveram epilepsia na infância, trataram, mas que não tratam mais e resolveu. É muito frequente que chegue no consultório e isso. Meu filho tem convulsão, mas eu tive também quando eu era menor. Então, esse fator hereditário é forte, ele é importante. Mas a gente sabe hoje em dia, com as técnicas genéticas, a gente sabe também que tem alguns genes que são já identificados, que estão relacionados a algumas síndromes epiléticas também, aí são diversas. Então, dependendo do quadro, a gente acaba tendo que investigar isso também. Eu acho que numa hora dessa o médico tem que se tornar um pouco... O pediatra tem que se tornar um pouco psicólogo também, porque eu acho que mais do que tratar a criança, tem que tratar a família, Sim. né? Uhum. Como é que vocês fazem isso? Isso é um ponto realmente importante pelo seguinte. A gente tem a cultura na sociedade muito... que o epilético, a criança com epilepsia, principalmente, acaba ficando um pouco de lado. Os amigos acabam tendo um pouco de receio. A escola não sabe lidar muitas das vezes com essa criança, principalmente se tiver a crise no convulsiva episódio, dentro da né? escola. A criança acaba percebendo tudo isso, né? Porque a família acaba super protegendo essa criança também, e não tendo a interação adequada, não sendo exposto a tudo que a sociedade fornece, e às vezes fica deprimida, às vezes o rendimento escolar acaba não sendo tão... não é tão adequado quanto deveria. Isso é um ponto que toda a equipe que está em volta da criança tem que prestar atenção, porque muitas das vezes é necessário um apoio psicológico, às vezes até um tratamento realmente medicamentoso, porque essas crianças ficam deprimidas, ficam ansiosas, sempre com medo de ter uma nova crise convulsiva. Então, esse ponto realmente é um ponto bem relevante. E esse medo da criança pode ser muito bem um reflexo do medo que os pais impõem sobre essa criança, né? Mesmo porque a criança às vezes até nem entende, nem sabe direito o que ela tem.
Com certeza, não. Isso que o Dr. José Vinícius falou é muito importante. A sociedade, ela ainda não, ela está se transformando, eu acho. A gente está aprendendo mais a lidar com as diferenças, mas ainda assusta muito. Muita gente acha que é contagioso, o que é uma coisa assim, não tem nada a ver, não tem contaminação, epilepsia não pega, é da pessoa. E eu acho que as escolas, todos os locais que recebem crianças têm que estar preparados a receber o diferente. E a epilepsia é uma coisa que pode acontecer em qualquer criança e todo mundo tem que estar orientado, ter essa orientação que eu expliquei, como conduzir quando tiver uma crise convulsiva, chamar uma ambulância e é a vida normal, vai fazer atividade física. Pois é, isso vai que eu ia perguntar, a criança pode fazer qualquer atividade? Sim. Sim, a orientação, na verdade, é vida normal, praticamente. Uma vez a criança tendo o diagnóstico de epilepsia, ela será tratada, né? Tomará os remédios o tempo que for. A grande vantagem da crise convulsiva na infância é que, com o passar do tempo, o cérebro vai se amadurecendo, vai ficando cada vez mais protegido para que a crise não recorra. Quando chega na adolescência, a maioria das convulsões infantis, elas desaparecem. Então, tem que estimular essa criança, fornecer a essa criança uma vida normal. Né? Óbvio que assim, a gente está vendo que a criança está tendo crises esporádicas. Se a criança quiser ir para a piscina, ir como toda outra criança, com cuidado, alguém de olho, evitar atividades muito perigosas, mas no geral é vida normal. Fortes emoções, né? Fortes emoções. Legal, interessante. A gente vai já para um break e voltamos conversando um pouquinho mais sobre convulsão infantil. Voltamos com o Espaço Feminino. Se você ligou sua TV agora, estamos falando sobre convulsão infantil. E aqui para conversar comigo, eu tenho a Érica Conte, que é neuropediatra, José Vinícius Martins, também neuropediatra, e na música, mas também para o bate-papo, Tatiane Henrique. E terminamos falando um pouco mais sobre a conscientização da família também, num caso desse, porque acaba que a criança tem vida normal, mas depende também do engajamento da família aí para sobreviver esses primeiros anos aí, que sem são mais críticos para a formação do cérebro da criança. Então, voltar falando agora mais de tratamentos, né? A gente já falou um pouco sobre remédios, anticonvulsivos, era isso? Isso, anticonvulsivantes. Anticonvulsivos, mas tem muitas outras coisas aí que estão sendo usadas e são até polêmicas. Que eu não posso falar porque eu não sou médica, mas eu vou puxar a bola para vocês, jogar a batata quente aí, vai! Pode falar. Então, na verdade, a gente tem uma gama muito grande de medicamentos anticonvulsivantes, né? Graças a Deus, a indústria farmacêutica trabalha em sempre inovando, melhorando a quantidade de efeitos colaterais, são medicamentos que atuam no sistema nervoso central, então, tem também vários tipos de remédio para cada tipo de convulsão. Então, assim, a gente tem que achar o medicamento daquela criança, né? Nem sempre é o primeiro remédio, não é uma receita de bolo, né? As famílias chegam bem desesperadas, logicamente, muito preocupadas, né? Claro. E elas querem uma solução rápida, lógico. Mas nem sempre é no primeiro medicamento que a gente faz que a gente acerta logo de cara, né? O que acontece é que, eventualmente, tem um remédio novo, né? Um medicamento novo, que acaba que tem um apelo maior. As famílias que já estão ali tentando já estão no segundo, muitos, né? Acabam se interessando mais, né? Por esses medicamentos. Hoje em dia até se fala muito do canabidiol, que ele está sendo estudado, né? Os estudos controlados, que a gente chama, estão sendo feitos para ver se os efeitos colaterais compensam os benefícios, né? E ainda tem o impasse também da proibição da substância, né? Como o que, porque se usa muito de forma recreativa, né? Então, o que eu acho, assim, importante é esclarecer para as famílias é que a gente tem bastante opção de remédio.
Eu, particularmente, eu prefiro usar os que a gente já tem segurança no mercado, né? Que a gente tem a autorização para trabalhar com esses medicamentos. A autorização legal e autorização assim, né? Eu mesmo, porque eu acho que todo mundo tem que entender que o médico não vai te dar nada que ele não tenha uma certa segurança. Segurança, né? Do que vai causar em você, né? Isso. Com certeza. Isso. Lembrando só que, assim, até a gente chegar no paciente que precisa usar o canabidiol, foi como a doutora Érica falou, a gente precisa utilizar as medicações padrão já, no nosso meio, que já estão comprovadas cientificamente. E outra coisa, assim, não é a maconha que é a medicação, não é o cigarro da maconha. O cigarro em si tem vários componentes. Inclusive, o cigarro em si pode piorar, pode precipitar a crise convulsiva. Legal. O que foi feito é que eles pegaram a maconha, tiraram todas as substâncias e analisaram qual dali que pode ser feita, pode ser utilizado como anticonvulsivante, que é o canabidiol. Legal. Né? Ali dentro, só o canabidiol pode ser utilizado como anticonvulsivante. A outra substância que está ali presente, que é o THC, ele induz crise convulsiva, que está presente no cigarro em si. Então, o cigarro da maconha não vai ajudar, inclusive vai prejudicar a questão da epilepsia. Então, a questão do canabidiol, eu acho que é interessante a gente frisar para quem está em casa, é porque não se tem ainda estudos ou certezas dos efeitos, é isso? Isso, exatamente. E como existem vários medicamentos e a gente não tem receita de bolo, acaba que as famílias querem o mais moderno, a novidade, mas tem esse lado... É a espera do milagre, né? Isso, isso. E aí, na verdade, o que é mais prudente é que se tente as fórmulas que a gente já conhece, que a gente tem segurança, que, enfim, a gente sabe o que esperar, né, da droga. A gente sabe os efeitos colaterais que podem dar, então a gente vai cercar esses efeitos colaterais. Né? Quando a gente pega uma criança que já tem uma patologia dessa, ou qualquer outra pessoa com patologia, a gente tende a se apoiar numa doença dessa, então qualquer coisa a mais que apareça, a gente acha que é por causa da doença. Sim. Uhum. E às vezes não. Às vezes é um efeito colateral de um remédio. Uhum. Às vezes é uma outra coisa que não tem nada a ver com a convulsão. Então, não sei se vocês conseguem me dizer isso, se é uma pergunta que eu até possa fazer. Mas existe alguma coisa que a gente pode, assim, associar? Olha, isso aqui é característico dessa criança ou é efeito colateral de um remédio ou outra coisa, não? Na maioria das vezes, como a doutora Erika falou, quando a gente começa a utilizar as medicações tradicionais, tem medicação que a gente usa atualmente que já está no mercado há mais de 50 anos. Né? Então, dificilmente, uma criança quando começa a utilizar um medicamento desse, a gente já tem noção dos principais efeitos colaterais. Isso diferente, por exemplo, de um medicamento não estudado. Sim. Isso já vai fazer muita diferença, porque aconteceu algum... É muito comum, primeiro, as medicações neurológicas darem efeito colateral, principalmente em relação a sono ou tirar o sono. A criança, às vezes, fica um pouco mais agitada, mas tem inúmeras outras. Então, começou a tomar o remédio e deu determinado efeito, a gente já sabe, porque está descrito inúmeras vezes. Outras pessoas já tomaram, já fizeram uso da medicação, então a prática clínica dá essa excelência para a gente conseguir definir. Isso é piora do paciente, se é algum efeito colateral da medicação. Mas isso que você... Esse seu questionamento é muito comum os pais terem, sim. É muito comum tudo que acontece com a criança, eles passarem a associar ao medicamento até. Mais do que a epilepsia ou a convulsão, os pais acham que qualquer coisa que acontece com a criança é por causa do medicamento. Isso é muito comum. E a gente, mas é isso aí, é uma novidade para a família. As famílias não são acostumadas a terem crianças tomando medicamentos controlados e tal. Então é comum e tem que procurar mesmo o neuropediatra que acompanha para perguntar. Mais de uma vez eu já falei isso no Espaço Feminino, mas eu acho interessante falar... Medicamentos controlados tratam N doenças. Você toma um remédio para pressão alta, controlado. Você toma uma coisa para, sei lá, diabetes, enfim. Então,
mais uma vez, a gente quer desmistificar. Sim. A gente faz check-up e vê um monte de coisa, mas não vê cérebro, né? No check-up anual, eu não vejo nenhum médico passar um exame para ver como é que está a saúde do cérebro. Então, assim como qualquer outra doença que a gente toma remédio de uso contínuo, a gente deve enfrentar uma situação como essa, né? Exatamente, com certeza. E é isso, é um medicamento como qualquer outro, como você falou, que tem seus efeitos colaterais e que você tem que perguntar ao seu médico se o que você, que a criança está apresentando é relacionado ou não ao medicamento. Do outro lado de relacionar sem... sintomas ao medicamento, existe também, se eu não me engano, quanto a remédios controlados, associações que não devem ser feitas com outros tipos de remédio. Como é que lida com isso? É, então, assim, uma criança com epilepsia, que será necessário fazer o uso da medicação, a orientação geral é tentar um único medicamento inicialmente. Ajustar a dose o máximo possível para que não haja basicamente essa combinação de medicações, porque fica mais simples tomar só mais um remédio, a interação entre as drogas às vezes é imprevisível, a gente sabe o que pode acontecer, mas não quer que aconteça. Claro. Mas algumas crianças não tem jeito, serão necessário começar outras medicações. Sendo necessário, a gente acaba pesando o efeito colateral que pode aparecer. Pode aparecer não quer dizer que vá acontecer. Sim. Né? Acontecendo, a gente tenta manejar da melhor forma possível. Mas tem algumas exceções, por exemplo, se a criança tiver alergia ao início do medicamento, aí não tem jeito. A gente tem que trocar as medicações até ajustar a melhor medicação para controlar a crise da criança. Mas, isso aí foi muito interessante tu falar, mas eu também quero saber, por exemplo, no caso de tomo medicação para tratar uma convulsão, mas tive uma infecção de garganta, mas, sei lá, quebrei o braço, mas qualquer outra coisa. É possível e quando não é possível, como é que associa esses tipos de medicação com o remédio controlado? No geral a gente não tem contraindicação de usar os outros medicamentos de uso habitual, não. Os anticonvulsivantes, não. Sim, legal. Anti-inflamatório, antibiótico, imagino que essa seja uma preocupação, né? Sempre perguntam se pode tomar. Bem frequente. Muito frequente, né? Porque, por exemplo, em coisas mais simples, eu acho, por exemplo, contraceptivo, tem alguns remédios que inibem um pouco a ação, sim, né? Então, se imagina com um tabu que se cria, se com contraceptivo já tem efeito, imagina com um remédio controlado, quando na verdade não é tão diferente. Não. Isso, né? Existe algum... eu não posso dizer comprovado, mas que vocês, com a prática do dia a dia, descobrem tipo de terapias alternativas, não no caso de remédio, mas de atividades que a gente pode introduzir na rotina da criança que pode ajudar num caso desse? Na verdade, infelizmente, em relação à convulsão, a gente não tem a convulsão em si, né? Não tem nenhuma terapia que tenha benefício, assim, cientificamente comprovado. Eu desconheço de terapias. Também. O que acontece, basicamente, é o seguinte. A criança tomando o remédio, né, certinho, a dose estando certa, vai controlar as crises. Tem algumas coisas que podem fazer com que a crise recorra, principalmente não tomar o remédio regular, no horário certinho, nos dias certos. Mas o cérebro, por exemplo, precisa descansar. Então, se a criança dormir pouco, for... um hiperestímulo luminoso, alguns fatores podem precipitar a crise. Legal. Mas reforço o ponto de, tomando a medicação, dificilmente a crise vai recorrer. Alimentação também? Não. Mas isso que o Dr. José Vinícius colocou é muito importante. A gente sabe que tem vários fatores que podem estimular a uma pessoa que tem a predisposição de ter crise convulsiva a ter convulsão, né? Então, o estresse pode ajudar. Então, por exemplo, uma criança que está vivendo um momento de muito estresse, de repente pode ter um apoio psicoterápico, então seria uma terapia aí auxiliando. As infecções, elas podem desencadear as convulsões, então tem que ser tratadas de forma precoce, febre, dormir mal, se alimentar mal, ter a hipoglicemia... também ser um fator que desencadeia a crise convulsiva. Então, é uma criança que tem que se preocupar com a saúde como qualquer outra. Respeitar o seu limite, né? Exatamente. Dormir bem, se alimentar bem,
estar bem, né, sem viver muitos estresses, mas são coisas que a gente vai lidando, né, no... Aprender a viver com a sua limitação, acho que isso. Cada um tem uma, né, não, é, não existe isso, e saber respeitar o limite, eu acho que o interessante aí também é, a gente está falando muito de uma criança, mas numa família que tem mais de uma criança, a gente tenta não, mas deve existir comparações, e até rejeições e outros fatores. Como é que vocês lidam com isso na família? É bem difícil, né? Não é fácil a criança ou o indivíduo com epilepsia, na maioria das vezes ele se sente um pouco inferiorizado. A criança percebe isso, apesar dela não ter consciência, às vezes, de tudo que está acontecendo, mas ela sente que tem alguma coisa errada acontecendo, seja por um processo de exclusão, eu não posso brincar com os meus amigos. Proteção, né? Uma super proteção. Isso, durante a consulta médica, tem que ser perguntado, tem que ser avaliado. Caso haja essa percepção de que a criança está deprimida, muito comum criança... com um indivíduo com epilepsia ter esses transtornos de humor, tipo depressão, ou então um quadro de ansiedade, e caso seja feito o diagnóstico, tratar, né? Abordar tanto a questão familiar, quanto, se for necessário, medicação. Mas é engraçado que você colocou que, na verdade, as crianças, quando tem irmão que não tem convulsão e irmão que tem, o que não tem fica com ciúme do que tem. Porque a atenção vai. Tem mais atenção, então eles acabam até... É o contrário, eu queria ter, né? Ele vai no médico, ele tem um remedinho dele. Então, não tem muita explicação, mas engraçado, às vezes acontece. Quando deveria ser o contrário, né? Exatamente. A questão da superproteção que a gente estava falando. Eu acho que isso não só para convulsão, né? Quem não teve aquela fase que se o irmão usava óculos, queria usar óculos, ou um aparelho, ou qualquer coisa dessa, né? Exatamente. A gente vai para um break e já a gente volta falando mais nesse espaço, menino. Estamos de volta e, infelizmente, já terminando o espaço feminino, esse é o último bloco. Eu vou abrir o espaço aí para os nossos neuropediatras darem considerações finais. Então, acho que foi um tema muito importante a gente trazer para a sociedade, lembrar que... tentar tirar um pouco dos estigmas, né? São crianças como qualquer outra, com uma doença que tem tratamento, graças a Deus, e que a gente tem como acompanhar o neuropediatra, ele é fundamental nesse sentido. E eu gostei muito de poder esclarecer as dúvidas mais comuns, né? Agradecer também a participação, mas queria enfatizar só a questão das crianças que já têm a convulsão, que têm epilepsia, de fazer o uso regular da medicação, porque é muito importante, é isso que vai fazer um prognóstico melhor, uma vida melhor para essas crianças. A percepção da família de que essa criança vai ter uma vida normal, na maioria das vezes, e o acompanhamento multidisciplinar, seja com neuropediatra, com psicólogo, na maioria das vezes, a percepção da escola de que essa criança deve ser estimulada e atenta para qualquer desvio fora do padrão em relação a essas crianças e as outras crianças também. Eu acho que o mais interessante aí é a gente conhecer a nossa criança, né? Sim. Você é o pai da criança, não a babá. Você é a mãe da criança, não Sim. a babá. Uhum. Quando a babá vai embora à noite, é você que tem que cuidar do seu filho e quando você está sozinho com seu filho, você tem que conhecer o seu filho. Uhum. E mais ainda nesse caso. Então, conheça seu filho, porque é assim que você vai saber cuidar dele. Mesmo Sem porque dúvida. Não existe uma receita de bolo. Cada um é de um jeito. Eu gostaria de agradecer a vocês pela participação, pelas informações, pela aula. E a gente vai terminando o nosso espaço feminino por aqui. Espero que você tenha curtido. Foi um grande prazer entrar aí na sua casa. A gente termina com música. Deus Não Me Esqueceu, do CD Além dos Limites. Viver nenhum segundo.
te queimar.